Mas a maior de B que aqui, cara, não sei se usa até. É a mobile core, vai ser chato aqui, cara. Até o outro é um voto sachado aí. Bora de racha delta. Delta racha. Bora chegar aí, não. Quem para? Tô volta por leores e não. Eu tô botando por no chefe. Oh, they got it. Nossa, vai dar warp aqui na seta, ué. Passando. Não acertou. Não acertou. Caste, caste, caste. Bolo desse quase de novo. Tony, certo ponto. Nurture. Help! Watch out! Dá de chega. Is your... Watch out! Victory belongs to us. Rush, you don't so rush. Goes to rush. Goes to rush. Thank you.